Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma aula aqui para PM Paraná. Hoje vamos falar sobre problemas numéricos. Problemas numéricos, nós vamos direto nas questões de prova. Por quê? Problema numérico, galera, é uma parte do raciocínio lógico, da matemática, onde você tem que saber a base. Para isso, eu coloquei aqui nosso curso de matemática básica, gratuito aqui no YouTube, tá? E para detonar, beleza? Porque as questões vão bem diretas. Então, vem comigo, método dos 50. Simbora. Quando acabar, você vai lá assistir às aulas para evoluir, porque aqui é basicamente a base, tá? Vem comigo. Uma pilha de blocos de madeira idênticos mede 270 centímetros de altura, como indicado na figura ao lado. Qual será a distância H do topo do quinto bloco ao topo do 16º bloco? Aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Vamos lá. Primeira coisa, todas têm a mesma, são os blocos de madeira são idênticos. Então, o que você precisa? Você precisa encontrar quantos blocos eu tenho. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Beleza? Então você vai pegar aqui 270 e vai dividir por 18. Show de bola? 270 vai dividir por 18, tá? Isso daí vai dar 15, tá? Isso daí vai dar 15. Então, cada bloquinho tem uma altura de 15. E aí, ele quer a altura H. Aí fica fácil, é só você contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São 11 bloquinhos. Então, a altura H vai ser 15 vezes 11. E quanto dá, família? 15 vezes 11. 15 vezes 11, pessoal, vai dar 165. Então, isso daí dá 165 centímetros, beleza? Que é a gabarito correto, a letra A. A de I love. Show de bola? Matou aí. Bora para a próxima questão. As questões são bem diretas, tá? Então vamos quebrar tudo. Vamos lá? Método dos 50, para a gente quebrar tudo. Vem comigo. O que que diz aqui o método dos 50, pessoal? Ó, quando um número é colocado na entrada da máquina numérica a seguir, ela realiza uma sequência de operações sobre ele. Tá ali, tá? Por exemplo, ao colocar o número 18 na entrada, obtemos 91 nas saídas. Por quê? Quais são as operações? Subtrair 5 e multiplicar 7. Beleza? Aí ele diz, colocando-se o número 74 na entrada. Ele quer colocar o número 74. Que número se obtém na saída? Pô, simples. Ó, é para botar na entrada 74. Só você fazer as contas. Menos 5. Muito simples. 74 menos 5, 69. Tá? Eu vou botando a seta aqui. Beleza? Aí eu vou botando aqui, ó, bonitinho, de roxinho, ó, puff. Operação, pum, pra ficar bonitinho, 69. Aí eu vou botar a seta. Opa, a seta não veio aqui não, a seta continua, tá? Só pra ficar bonitinho. Aqui eu vou botar o vezes 7, de roxo, não dá bola, e vou continuar. Agora eu vou ter que fazer o quê? 69 vezes 7, beleza? Só para ficar bonitinho, 69 vezes 7, 483. Acabou. 483, acabou. Essa é a resposta, gabarito, letra E, de eu vou passar com o método MPP. Show? Algumas questões que ficam mais complicadas é se ele desse ao contrário a saída. Aí você usa a regressão. O que é a regressão? Fazer de trás para frente. Onde a multiplicação você faz divisão, onde a diferença você faz soma. É só fazer o contrário se ele desse a saída. Beleza? Zero trauma. Então bora lá para a próxima. Aqui é sem quiriquiri, corococó, direto ao ponto para você não errar. Vem comigo. Que diz essa aqui, ó? Camila fez dois saques consecutivos em sua conta. No primeiro deles, sacou um quarto do dinheiro que havia na conta. No segundo, sacou dois quintos do valor que havia restado na conta após o primeiro saque. Então, não foi dois quintos do que tinha na conta, dois quintos do que restou após o primeiro saque. Assinale a alternativa que representa a fração total de dinheiro que Camila sacou de sua conta em relação
ao montante inicial anterior aos saques. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Galera, eu vou te dar um grande bizu aqui. Você odeia fração? Odeia, eu também. Então, o que que tu faz? Quais são as frações que você tem? 1/4 e 2/5. Toda questão de fração que não der um valor, ali não tem valor nenhum, só tem fração, você vai escolher um valor para o total. Mas não vai escolher 100. Ué, por quê? 100 é só na porcentagem. O valor para o total tem que ser o produto dos denominadores. Um denominador é 4 e o outro é 5. Então, o total vai ser 4 vezes 5, que dá 20. Morreu. Bota 20. Tá? E aí você começa a brincadeira. Ó. O primeiro saque. Pegou essa visão? Isso é muito poderoso e tu vai ganhar muito tempo. Primeiro saque, galera, foi de 1/4. 1/4 é só dividir por 4. Então, isso é 20 dividido por 4. Quanto é 20 dividido por 4? 5. Show? O segundo saque, galera, vem comigo para você aprender sobre o segundo saque. O segundo saque, galera, ele é 2/5 do que restou. Pô, pensa comigo, o total é 20. Ela sacou 5, quanto restou aqui, galera? Restou 20 menos 5, que dá 15. Então, o segundo saque é 2/5 de 15, tá? Na real, é 2/5 de 15. Galera, anota aí, família. Dado é do, multiplicou. Show? Toda vez que aparecer dado é do, você multiplica. Então, isso daqui vai ficar 2/5 vezes 15. Show? Aqui eu venho, ó, tuf, tuf. 2 vezes 3, isso daí dá 6. Maravilha? Opa, deixa eu apagar. Então, o segundo saque é... Ela tirou 6. Aí ele quer saber o que, galera? Assinale a alternativa que representa a fração total de dinheiro que Camila sacou com relação ao montante inicial. Opa, tá lindo. Deixa eu fazer a divisória. Ele quer o que? A razão do total, do saque total. É uma razãozinha que ele quer, ó. Fração, né? É saque total em relação ao montante, ao total, né? Até melhorar aqui. Ele quer a razão do saque do que ela tirou para o total, né? Por que razão do saque para o total? O saque foi o que, galera? Vem comigo. O saque foi no primeiro 5 mais 6 no segundo. E o total? O total foi 20. Olha que lindo. 6 mais 5 é 11 sobre 20. Acabou. Tá aí a resposta. Zero trauma, sem quiri-quiri, corococó. Marca o V da vitória na letra D que tu vai dominar. Show? Sem se estressar, tu matou a questão aí, sem estresse. Maravilha? Zero trauma, então. Se você seguir o que eu tô te ensinando aqui, cara, vai acontecer com você a mesma coisa que aconteceu com o Bruno Eduardo. Ó. Estudei com vocês esse ano, gabarito foi certo em matemática na prova da PM São Paulo 20. Fui aprovado, né? No caso 19. Agora eu vou gabaritar a prova da Polícia Civil São Paulo. Realmente, são os melhores. Obrigado. Obrigado a você, Bruno, por ter seguido o método, né? O que eu sempre falo, cara. Confia no processo, segue o método e foca no destino sem se preocupar com o percurso, beleza? Sem deixar o percurso ali te preocupar. Então é isso que tu tem que fazer. Show de bola? E se você quer o nosso... Quer ter acesso ao passo a passo do método, tudo estruturado para PM Paraná e para o bombeiro, com um que se prepara para os dois. Esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Aqui embaixo, na descrição, tem o link. Clica. Vê uma aula do próprio curso, vê os casos de sucesso. Vê se é para você, se você está preparado para ir para o próximo nível em matemática. Ah, mas eu não tenho base, Renato. Tem um módulo de matemática básica. O curso tem tudo que tu precisa. Tá? Ah, mas vai dar tempo? Ó, nosso curso tem 29 horas. Se tu estudar uma hora por dia, você termina em 29 dias. E aí tem tempo para revisar. Ah, mas eu não tenho tempo, gente. Se você só precisa de uma hora. Acorda mais cedo, dorme mais tarde, vai na hora do almoço. Quem quer dá um jeito, quem não quer dá uma, desculpa. Renato, eu não tenho foco, Renato. Galera, o lance não é ter foco. O lance é fazer o que tem que ser feito. Teu foco tem que ser esse, fazer o que tem que ser feito. O que, é que tem que ser feito? Eu quero ser policial militar do Paraná, matemática é minha dificuldade. Cara, vou estudar matemática.
Faz. Só faz. Uma hora por dia. Então, chega de desculpas. Vamos para a próxima. Em uma brincadeira de crianças, Carlinho pega um saco de balas com 30 balas e começa a distribuí-las da seguinte forma. Entrega uma bala ao primeiro colega, duas balas ao segundo colega, uma bala ao terceiro, duas balas ao quarto, né? Duas balas ao quarto e segue dessa forma até chegar no 16º, ó. Colega terminar a distribuição. Quantas balas já estavam no saco de balas ao final dessa distribuição? Você, porra, sobrou? Sobrou, irmão. Presta atenção, olha pra cá. Sobrou, se liga. Qual o total de balas que o Carlinhos pegou, galera? O total foram 30. Deixa eu apagar aqui. Total foram 30, beleza? Epa, total foram 30. E aí, o que, que ele fez? Pro primeiro amiguinho, ele falou, amiguinho, vou te dar uma bala. Pro primeiro amiguinho, ele deu uma bala, beleza? Pro segundo amiguinho, o que, que ele fez pro segundo amiguinho? Pro segundo amiguinho, ele deu duas balas. Pro terceiro amiguinho, ele voltou e deu uma bala. Pro quarto amiguinho, ele voltou e deu duas balas. E assim por diante, até o 16º amiguinho, que eu não sei quantas ele deu. Mas repara uma coisa, a cada dois amigos, ele distribui três balas, correto? Opa, calma aí. A cada dois amigos, ele distribui três balas. Pô, galera, se a cada dois amigos ele distribui três balas, e ele teve 16 amigos, quantas vezes ele distribuiu três balas? Três balas, 8. Então, o total de balas distribuídas vai ser 8 vezes 3. Não entendi, repete. Claro, olha pra cá, meu filho. Se liga. A cada dois amigos, ele distribui três balas, tá? Então, o que acontece? Se a cada dois amigos, ele distribui três balas, pessoal, ele distribuiu para 16 amigos, quantas balas ele distribuiu? Ó, balas distribuídas, deixa eu botar aqui, distribuídas, tá? Balas distribuídas, quantas balas ele distribuiu, galera? Quantas foram as balas que ele distribuíram? Foram 8 vezes 3. Ué, por que 8? Não eram 20, não eram 16, Renato? Filho, ó, a cada dois amigos ele distribui 3 balas. Se eu tenho 16 amigos, ele vai fazer isso 8 vezes. Ou seja, ele vai distribuir 3 balas 8 vezes. 8 vezes 3, 24 balas. Logo, quantas sobram, família? Simples assim. Quantas sobram? Vem comigo. Que a questão é, na real, quantas balas sobram, né? Quantas balas sobram? São 30, que é o total, menos 24, que dá 6ão. Show? 6ão. Qual é o meu gabarito? Letra B. Marca aí. O V da vitória. Zero trauma? Muito bom, muito bom, muito bom. E presta atenção que isso daqui, cara, cai muito na FUNPAR, tá? Renato, eu não consigo encontrar a questão da FUNPAR. Porque se tu procurar FUNPAR, tu não vai achar. Tem que procurar NC-UFPR, tá? Aí são as questões, beleza? Vamos lá, o resultado da expressão, meu irmão. Vamos lá, vamos fazer essa expressão, ó. 1/3... menos meio, mais 1/6. Aí é saber somar a fração, cara. Quando eu falo para você assistir o módulo de matemática básica aqui no YouTube, é gratuito. Por quê? Porque tudo isso aqui de problemas numéricos está lá naquele módulo, tá? Tá lá naquele módulo. Inclusive, tem alguns alunos que mandam, ah, mas problema numérico é só aquilo? Cara, tem que assistir o módulo básico, já aprende e depois vai para o outro, que aí a gente bota aula de fração, que é o que pega mais para a galera. Mas mesmo no módulo básico tem aula de fração, tá? Vamos lá, primeiro fazer parênteses. Como é que você faz esse parênteses aqui? Ah, vou tirar o MMC. Sai pra lá, quem é da família MPP não tira MMC. Ó, até rimou, ó. Como é que você faz isso sem tirar o MMC? Simples. Pega aqui, ó, para de fazer o que tá fazendo e olha pra cá. Na hora de achar o cara de baixo, você multiplica, ó. Você vai multiplicar o 3 pelo 2. Quanto é 3 vezes 2? 6. Beleza? Então, sem MMC. 3 vezes 2, 6.
Se você quer achar o de cima, você multiplica cruzado, ó. 2 vezes 1, 2, menos 3 vezes 1, 3. 1 menos 3 é menos 1, mais 1 sexto. Acabou. Menos 1 mais 1 sexto. Deixa eu até diminuir aqui. Menos 1 mais 1 sexto. Galera, menos 1 mais 1 sexto, isso daí dá 0. Qual é o meu gabarito? Letra D de dado. Marco V da vitória na letra D. Zerou. Maravilha? Então, isso dá certo sempre, Renato, só toda vez. Ah, não acredito. Então, fica se acreditar. Faz isso, meu filho. Eu sei que são anos nas trevas, mas fica tranquilo porque agora a luz chegou. Beleza? É isso que tu precisa. Maravilha? 0, 1 terço. Show! Agora vamos lá. O custo de estar errado é menor do que o custo de não fazer nada. Cara, faz, erra. É isso. Agora o que é que tu vai fazer depois dessa aula? Tu vai revisar essa aula, vai pegar questões novas, vai fazer, vai errar, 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 vai refazer de novo, vai acertar, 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 vai fazer mais questão, vai errar, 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 depois vai acertar, acertar, acertar. A evolução é assim, cara. Quanto mais tu erra, mais tu evolui. Por quê? Quando tu erra, tu aprende. Quando tu acerta, tu, já sei tudo. A gente tem isso, né? Eu já sei tudo, não vou mais fazer isso. Então, meu irmão, o custo de estar errado é menor do que não fazer nada. Então, erra, porque é melhor do que não fazer nada e tu tá no caminho certo. Valeu? Galera, te aguardo nas aulas do nosso curso. Vem com a gente, te provei que tu tem tempo. É só você se dedicar. Se você não quiser, tá tudo bem. Continua aqui pelo YouTube. Todo dia tem vídeo, mas lembre-se, 95% do nosso conteúdo é gratuito. 5% é o nosso conteúdo pago, onde você tem o nosso suporte. Você consegue falar com a gente pelo e-mail, tá? Então é isso, na PM Paraná. E além de ter todo o passo a passo detalhado o método MPP na íntegra. Beleza? Vem fazer parte do grupo dos 5%, que é o grupo da galera que decola. Tamo junto, um abraço, até a próxima.